Right. Did you play the Andro game? No, someone Dutch. On the last second. Okay. Passando em direita. Quiero morirme, me encantaría morirme ahora mismo. Yeah,
Aún damos nada. Directo, manitos. Se tá bom aqui. Tá bom na back, não. Pero espérate, que la cosa no acaba aquí. Piso, Leo. Toma, toma. Oh, tengo un mito. Ya, chico. Toma, tengo un mito. Chico, ya. Lex mío. Yo hago temul. ¿En qué te fijas? Yo le quito Lex. Me da cura el cross. Nossa, não me dá aqui, é baby.
Espera, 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 espera. Eu não posso. Quer um, quer um. Onde é que é? Será, cara? Não, pega a cebola, velho. 4%. Black straight. Dois direita. Dois esquerda aqui. Pega esquerda, né, senhor? Pega a esquerda. É, boa. Boa volta. Isso. Caralho. Al final, Alex se quedó a uno, ¿eh? Menos mal, yo mató a uno, pero la matamos.